Opa, parece que tem alguma coisa aqui. Tá pra cá, ó. Escutei de novo. Tá dando alguns passos. Tá por aqui. Vamos correr pra ver. Opa, é ali, ó. Mas tem algo ali junto com aquela carcaça. E eu não vou lá porque aquela carcaça já tá entrando em decomposição e ela pode até envenenar o nosso corpo. Então eu não vou comê-la. Vou deixar passar. Vamos correr aqui pra cima e ver o que, que é esse som. Vamos ver. Será que é um herbívoro? Se for um herbívoro fraco, a gente já pode caçar, mas pelo que parecia era um adulto, grande até, porque o som foi bem grosso. Vamos ver, eu sabia. Olha ali, ó, tem um ninho de apatossauros. Sabia, galera. Aqui, ó, experiência. Eu sou pequeno aqui, sou filhote, mas tenho experiência, velho. Experiência. O maluco é brabo. Vamos correr agora, tentar chegar ali. Vamos dar uma bisoiada pra ver se tem algum filhotinho. Tá cheio da patossauro neon ali, ó. Ih, o cara já tá olhando pra mim. Já me viu. E eu acho que passou um piteiro aqui em cima. Tá, vamos ficar agachados. Deixa eu ver se tem um ponto aqui. Não tenho, beleza. Vamos chegar na mãe aqui. Observando, tô vendo alguma coisa subindo a montanha lá, ó. Ih, opa, o apato já deu rabada. Já me viu, já tá violento. Tá agressivo. Vamos tentar pegar aquele bicho lá em cima, lá, ó. Oh, já estão gritando pra mim. Calma, patossauros, calma. Só tá passando aqui, ó. Passar por trás. Ah, tem filhotinho, acabei de ver um ali, ó. Tão vendo? Embaixo do tronco ali, ou da pedra. Caraca, já estão gritando aqui pra mim. Tá, beleza, vambora. Será? Tem uma carcassinha aqui, peraí, peraí, peraí. Oh! Será que é boa pra comer? Deixa eu ver. Tá vermelha, ó, é boa. Vamos se alimentar então. Perfeito. Comer aqui já, pelo menos encher um pouquinho a barriga. Aí eu já desço ali e tomo água. Vamos deixar este grupinho aí de apatossauro, essa manada, e tentar perseguir aquele carnívoro. Eu acho que é um carnívoro que tava subindo aqui. Vamos ver se a gente localiza ele. Aí, ó, pronto. Beleza. Agora vamos descer ali, tomar água e depois subir essa montanha. Parece que os apatossauros estão ameaçando outro bicho que tem ali, mas eu não vou me aproximar. Até porque eu já sei onde é que eu tenho que ir. Eu tenho que perseguir o meliante que foi por aqui, ó. Vou utilizar o faro novamente. Ali tem uma carcassinha, mas eu quero caçar. Não quero ficar vivendo de carcaça. Eu sei que sou um filhote e, na verdade, o bom seria viver de carcaça. Mas eu quero aqui, ó, ação. Eu quero treinar minhas habilidades da caça. Eu vou te arrebentar, dente por dente. Então vamos ter que caçar esse meliante. Claro que se ele for um adulto grandinho, ou pelo menos um jovem grandinho, aí a gente repensa, né, as nossas ações. A gente tem que viver da carcaça mesmo. Mas eu acho que era um pequeno. E o cara conseguiu fugir, velho. Eu não acredito nisso. O cara escapou. Perdi o cara de vista. Ah, eu devia ter ido correndo, mas tudo bem. Eu fui brincar com os sapatos, né? E agora a gente perdeu ele. Mas eu continuarei aqui na minha busca em relação a desafios. Que a gente quer desafio. É? Galera, eu tava rondeando aqui e olha o que, eu encontrei. Ali, ó, tem um projetinho de anquilossauro. Vou tentar pegar ele. Vambora, acelerar aqui, ó. Vamos correr, não posso perder ele de vista. O problema é que ele vai correr pra manada de apato, velho. Eu tenho quase certeza. Ele tá ali tomando água. Vamos dar a volta, vambora. Tá ali, ó. Ele não me viu ainda. Vamos dar a voltinha aqui. Bem de boa, vamos ver como é que a gente tá aqui de estamina. Eu deveria tá recuperando. Mas tudo bem. Ó, ele tá ali tomando água, ó. Não, ele vai fugir. Ele vai fugir. Vambora, vambora, vamos pegar. Tá na hora do pau. Ô, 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 ô. Qual é que é? Aí, ó. Mordi. Mordi. Yeah! Beleza, dei duas mordidas já nele. Eu acho que ele tá ferido. Mas eu também tô ferido. Vamos lá, vamos esperar. Ó. Ele tá ali, ó. Ó, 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 ó. Opa. Dá rabada aí, meu irmão. Dá rabada. Tá, os apatossauros ali, ó. Parece que não vão proteger ele. Perfeito. Fica melhor pra mim. Tô recuperando já aqui, ok. Ele tá dando rabada ali, loucaço. Aí, agora, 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 agora. Foi, foi, foi. Aí, mordi. Dei duas mordidas nele. Caraca, eu tô metade da vida. Mas tudo bem. Tudo bem. Relax, relax. Já dei um grito aqui pra ele. Vamos dar um girão. Opa, opa. Acertei. Aí, ó, e ele errou. Maravilha. É, maravilha.
Calma, galera. Eu sei que vai ser difícil, mas eu acho que a gente consegue. Vamos fazer ele ficar bem de lado aqui, ó. Ó. Agora, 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 agora. Toma. Boa. Boa. Mas não o suficiente. Não o suficiente. Ué. Aí. Ele utilizou a habilidade dele pra se proteger. E eu nem usei a minha. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó. Calma. Tá brabo, ó. Tá nervoso. Caraca, será que ele vai cair? Será que eu tô dando dano nele, pra falar a verdade? Será que eu tô dando algum dano nele? Espero que sim. Caraca, já vou me afastar aqui porque eu tô muito ferido. Vamos deitar aqui, ó. Pronto. Deitei. Vamos ver como é que a gente tá. Caraca, galera, eu tô intimidado aqui, ó. Intimidado. Eu estou com 2.1 de lesão. Ok. Agora eu tô com 100% de vida. Beleza. Vamos seguir aqui, ó. Ele tá vindo correndo, velho. O cara tá vindo correndo. O cara tá nervoso, ficou brabo. Eita, é, foi tenso, galera. Não foi uma boa ideia a gente enfrentar ele. Não foi uma boa ideia. Caraca, pessoal. Que derrota, a gente não conseguiu enfrentá-lo. Eu me afastei bastante aqui. Justamente, eu só não posso ficar muito perto aqui do laguinho, claro, né? Vai que os mosasauros aparecem. Pronto, aqui é um bom lugar. Aí vou deitar agora. Ok, deitando. 80 ali, o conforto tá subindo, já acabou a intimidação, perfeito. Vou ficar aqui recuperando. Esse carinha, ele é muito inteligente, sério. Ele fica perto dos sapatos pra eu tomar o intimidação. E aí ele fica, tipo, sempre na redondeza aqui, ó. Ele correu pra cá agora, cadê? Ali tá ele. Ó, tem mais uma marcação. Ô, oh, vamos lá, vamos lá. Aí. Ah, desgraça! Foi inteligentíssimo agora. Tá, vamos recuar, galera. Vamos recuar. Não dá. É muito difícil enfrentar esse tipo de dinossauro. Ainda mais que ele tá protegido pelos sapatos, né? Que me dão intimidação. E ó, um Mega correndo ali, ó. Tem um grupo de Mega. Corre, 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 corre. Vamos pro outro lado. Vamos pro outro lado. Caraca, apareceu do nada, velho. E eles, ó. Vamos correr, vamos correr. Ah, eu vou pro meio dos sapatos aqui. Eles estão lá do outro lado. Ai, nossa, não poderia estar pior. Mandar amizade aqui pra eles, com licença, pato. Eu sei que a gente teve uma desavença bem pequena anteriormente, mas fica tranquilo que eu só tô de passagem aqui. Só tô de passagem. Quero fugir desses megas. Aí, ó. Acho que eu consegui escapar. Beleza. Acho que eu consegui fugir. Aí, maravilha. Vamos correr pra cá agora. Minha, nossa, apareceu do nada, velho. Uma dupla de mega gigante. Ainda bem que a gente conseguiu prever ali os movimentos deles e correr. Realmente. Fomos pra cima ali do Zapato. O Zapato meio que protegeu a gente. Muito bom. Vamos ver como a gente tá aqui, ó. Precisamos tomar água e descansar principalmente. Principalmente descansar. Que é o que eu vou fazer agora. Entrar no meio do mato aqui, ó. E já era. Ficar descansando. Acho que aqui é um bom lugar. Deixa eu ver se eu tô sofrendo intimidação. Não, apenas gota. Aí, e deitei. Beleza. Vamos dormir aqui um pouquinho. Que a gente tá precisando, ó. Tá crescendo. Conforto também. Perfeito, maravilha. Eu já estou bem melhor agora. Acabou de aparecer alguns voadores aqui. Na verdade, já tinha antes. Eles estavam até incomodando ali os sapatossauros. Só que eles estão aqui em volta de mim. Eu não sei se eu tô no ninho deles. Sei lá. Só sei que eu vou sair, galera, vou dar o fora. Infelizmente a nossa caçada não foi produtiva. E a gente foi cercado ali pelos megalossauros. Tinha os sapatos dando intimidade na gente por ser grandes, né? Claro, obviamente. E a gente aqui saiu, infelizmente, derrotado. Porém, não completamente derrotado, porque a gente tá vivo. Isso já importa bastante. E já começou a chover agora. E bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações nos próximos vídeos. Eu vou agora dar uma migradinha de leve. Estamos aqui, ó, sem estamina, ainda com fome, mas pelo menos tem as carcassinhas que a gente pode comer, né? Eu tinha falado lá aquela vez que a gente ia tentar ser hardcore, mas não deu muito certo, infelizmente. Agora a gente vai ter que voltar de cabeça baixa para as carcaças, mas não tem problema. E também a gente vai precisar de um outro laguinho, porque aquele já está ocupado por megalossauros e também apatossauros. Valeu a todos, então fui, muito obrigado, até mais e tchau! Valeu, galera! Aê!
Vamos continuar aqui com o nosso Nômade Neon. Se esconder a gente não consegue, né? Só se for dentro da água, aí dá. Nope.